I'll tell you a little bit more about my father. Eu vou falar um pouquinho mais do meu pai. He was a pilot in World War II. Ele foi piloto na Segunda Guerra Mundial. After the war, he began to buy and sell airplanes. E depois da guerra, ele começou a comprar e vender aeronaves. And he became very wealthy. E se tornou bastante rico. He had the largest international cargo business, air business. E ele tinha a maior companhia de transporte de carga aérea. He, at one time, owned 2 airlines. E ele chegou a deter 2 companhias aéreas, a ser proprietário de 2 here's a companhias. couple of pictures. My father was most influential person of the year. O meu pai foi considerado uma vez a pessoa mais influente do ano. He had a lot of money. Tinha muito dinheiro. And the remote is not working, so I'm signaling Karen to go ahead and change the slide. Yeah. Here it says George Batchelor, Miami's Mr. Aviation. O senhor aviação, diz aqui, de Miami. George Batchelor, meu pai. He had all the toys that millionaires often have. Ele tinha todos os brinquedinhos que os milionários geralmente têm. This was my father's yacht. Esse aqui era o iate do meu pai. It was called the Bachelor Party. That's inside the yacht. Isso aqui é dentro do iate. Now, it doesn't translate well in Portuguese, but in English the word bachelor means unmarried man. A palavra bachelor em inglês significa solteiro. So I'm a married bachelor. Mas eu sou um bachelor casado. My father, he had race cars. He owned his own race cars and he raced them. Meu pai tinha carros de corrida e ele mesmo corria. He did all the things that you think if you have money you should be happy. Ele fazia todas essas coisas que você pensa, as pessoas que têm dinheiro fazem isso e são felizes. But he wasn't very happy. My father was married 5 times. A verdade é que ele não era tão feliz. Ele se casou 5 vezes. This is wife number 3. Essa é a esposa número 3. She was Miss Kentucky. Ela foi Miss Kentucky. Keep going. Here's the cover of the Miami Herald business section. Isso aqui ele foi capa da seção de negócios da Miami Business, uma It revista. says, at 71, aviation pioneer George Batchelor is not ready to descend. Aos 71, o meu pai, o Bachelor, não está disposto a He's not ready to come down. que ele não vai voltar atrás, não vai aterrissar. He owns one of Miami's most successful businesses. Ele tinha um dos empreendimentos mais bem-sucedidos de Miami. He races cars, he flies jets. Anda de carro de corrida, voa em aeronaves. And he's soon to marry a bride 28 years old. And what? He was going to marry a bride 28 years old. E ele ia se casar com sua noiva de 28 anos de idade. And that was wife number 4. E essa foi a esposa de número 4. So my father married a girl that was younger than my wife. Meu pai se casou com uma esposa que era mais nova do que a minha esposa. Now my father had 3 sons. Meu pai teve 3 filhos. One died in a plane crash Um morreu num acidente aéreo before I was born. antes de eu nascer. Then I had my other brother with red hair. Temos o meu outro irmão aqui no cabelo ruivo. We were full brothers, same mother, father, but looked very different. Nós parecemos muito diferentes, mesmo sendo do mesmo pai e mesma mãe. He had brown eyes, I have blue eyes. Ele tem olhos castanhos, eu azuis. He had freckles. Ele tinha He had sardas. thick red hair and I have no hair. Ele tinha um cabelo grande, eu não tenho cabelo. But my brother was born with a lung disease, cystic fibrosis. E meu irmão nasceu com fibrose cística. And even my father, with all of his money, he could not buy his health. E mesmo meu pai, com todo o dinheiro que tinha, não podia comprar a saúde para o filho This is dele. my brother with his wife and my father with wife number 4. Isso é meu irmão com a esposa e meu pai com sua esposa número 4. And she was an Italian girl, and my father was invited to visit with Pope John Paul II. Ela era italiana e meu pai foi convidado pelo Papa a visitá-lo, João Paulo II. You can visit the Pope. Anyone can meet the Pope. Qualquer um pode visitar e conversar com o Papa. If you give $2 million to the Catholic Church, you can meet the Pope. Se você entregar $2 milhões à Igreja Católica, você vai lá e visita o Papa. But even with all that money, Mas mesmo com todo o dinheiro que tinha, he was stressed all the time. ele estava sempre estressado. Karen is here. Karen's a physical therapist. She was helping my father with Aqui está his Karen, minha back esposa. Ela é problems. fisioterapeuta e está ajudando meu pai com os problemas de coluna My dele. father had to drink himself to sleep every night. Meu pai, toda noite, ele bebia para poder dormir. His drug of choice was alcohol. A sua droga era o álcool.
He had a lot of money, millions of dollars. Ele tinha milhões e milhões de dólares. When wife number 3 divorced him, Quando a esposa de número 3 se divorciou she dele, got $17 million. ela recebeu 70. When wife number 4 divorced him, Ela recebeu 70 milhões de dólares. E quando a esposa she got número $20 4 million. se divorciou dele, ela recebeu 20 milhões de And then, dólares. of course, there was wife number 5. E também tivemos a esposa número 5. So he had all the toys. Ele tinha todos os brinquedinhos. In our driveway, we had Maserati, Rolls-Royce, Jaguar, Ele tinha todos esses tipos de carros. all the toys of millionaires. Todos os brinquedinhos dos But milionários. Jesus said, do not lay up treasure for yourself on earth where it is destroyed. Mas Jesus disse, não ajunteis para vós tesouros na terra, onde que serão destruídos. Thieves break through and steal, Os ladrões arrombam e roubam, and rust and moth corrupts. e a ferrugem oxida e corrompe tudo isso. A man's life does not consist in the abundance of things he possesses. A vida do homem não consiste na abundância de coisas que ele possui. So I'll tell you a little about my mother. Vou contar um pouquinho mais da minha mãe agora. My father was born a Baptist, my mother was Jewish. Meu pai nasceu batista, mas a minha mãe era judia. Her maiden name was Tarshish. E o nome dela de solteiro, o sobrenome era Tarsis. You know, like where Jonah fled to Tarshish, same name. Como Jonas que fugiu para Tarsis, o mesmo nome. My grandfather says I'm related to the prophet Jonah. Meu avô diz que eu tenho parentesco com o profeta Jonas. I'd love to think that's true, but my grandfather made up a lot of stories. Eu gostaria de acreditar que isso é verdade, mas o meu avô tinha muitas histórias inventadas. My mother was a beautiful woman and very talented. She sang, she could play instruments. Minha mãe era muito bonita, muito talentosa, cantava, tocava instrumentos. She was an actress. Também era atriz. I was born in Burbank, California, near Los Angeles. Eu nasci em Burbank, na Califórnia, perto de Los Angeles. My mother, she wrote plays for Broadway. Minha mãe escreveu peças de teatro para Broadway. She was on TV. Estava na televisão. She was the president of the Los Angeles Film Critics. E ela foi presidente da Associação de Críticos de Los Angeles. Very powerful position. De filmes, uma posição muito So influente. when she would review a movie, E ela fazia revisão, a análise crítica dos filmes. if she said the movie was no good, Se ela dissesse que o filme não era bom, the studios lost a lot of money. os estúdios perdiam bastante dinheiro. If she said it was good, they could make millions more. Se ela dissesse que o filme era bom, eles faziam muito dinheiro. So they were always sending her gifts and taking her on cruises and free Então ela sempre restaurants. recebia muitos brindes, muitos presentinhos para ir a cruzeiros, etc. And as my brother and I grew up, E à medida que meu irmão e Oh, eu yeah. crescíamos, my mother was in. Any of you ever see the Ten Commandments? The alguém de movie? vocês já viu os 10 Mandamentos, a versão antiga? You know, the old one. A versão antiga. My mother's in that. Minha mãe está nesse filme. Very quick, very small part. É uma parte pequenininha, mas ela aparece aí. When we saw it with our children, we'd go, "There goes Grandma." Quando a gente contou isso para os nossos filhos, aí tá a vovó. E já passou. And she was in, she was in several small movies. Ela também estava nos Bucaneiros, em vários filmes pequenos. But most of her fame was as a Hollywood film critic. Mas a maior parte da sua fama vem como crítica de cinema. Oh, I don't think I told you. She also wrote songs for Elvis Presley. E ela também escreveu canções para Elvis Presley. And I got to meet him once. I got to? I got to meet him, yeah. Elvis. Eu o conheci uma vez. Yeah. And so we grew up, E nós crescemos. and my brother and I were exposed to this very strange life. E meu irmão e eu expostos a essa vida um pouco estranha. Here's some pictures of Mom with Paul McCartney and Rambo, Rocky, Minha mãe Sylvester com Stallone. Paul McCartney com o Rambo, Sylvester Of course, Stallone. they were a little younger there. Clint Eastwood, Sally Fields, and Dustin Hoffman, Paul Newman. We've got hundreds of pictures of her with famous Hollywood Temos stars. centenas de fotos da minha mãe com pessoas famosas de Hollywood. So growing up, we knew some of these people. E crescendo, a gente passou a conhecer essas pessoas. They were Academy Award winners. E eram pessoas que haviam ganhado Oscars. And yet I could see they weren't happy. E eu podia ver que não eram pessoas felizes. I had friends that they were beautiful and healthy, Eu tinha amigos que eram bonitos, que eram saudáveis, talented and famous. talentosos, famosos, They had money, tinham dinheiro and they killed themselves e que se suicidaram. because they were so empty. Porque eram vazios. And my father, with all his money,
and all of his E friends. meu pai com todo o dinheiro, com todos os amigos, They didn't have happiness. também não tinha felicidade. Well, we grew up in New York City. Crescemos na cidade de Nova York. My mom moved from Los Angeles to New York. Minha mãe se mudou de Los Angeles para Nova York. And my brother and I, we often were sent away to boarding school because our parents were so busy. E meu irmão e eu, geralmente, nós éramos enviados para internatos, porque meus pais eram muito ocupados para cuidar de nós. My first military school, I was 5 years old. A minha primeira escola militar, eu tinha 5 anos de idade. And this is a picture of me at my second military school, New York Military Academy. E essa é uma foto minha na minha segunda escola militar. Have you heard of West Point? Já ouviram falar de West They Point? train the U.S. military. This is the elementary school for West Point. Onde eles treinam pessoas This is para o where Donald exército. Trump also went to school. Essa é a escola do ensino fundamental para West Point. Or they sent us off to summer camp. E às vezes nos enviavam para acampamentos de verão. But I was so unhappy Mas eu estava tão infeliz because life seemed to have no purpose. porque parecia que a vida não tinha propósito para mim. I could see money did not bring happiness. Eu conseguia ver que o dinheiro não trazia felicidade, Fame did not bring happiness. nem mesmo a fama. And my parents, I kept getting in trouble in school. E o tempo todo eu causava problemas nas escolas por onde I passava. went to 14 different schools. Passei por 14 escolas diferentes. I went to 2 different Catholic schools, 2 católicas, Jewish schools, escolas judaicas, public schools, públicas, military schools. escolas militares. And this is a picture. I went to one school that had no rules. E essa é uma foto minha numa escola sem regras. Now let me talk about this for a minute. E eu quero falar um pouquinho sobre isso aqui. You got 2 roads in life. Tem 2 caminhos na vida. The narrow road, self-discipline. O caminho estreito, a disciplina. That's the key to happiness. Isso é a chave para a felicidade. The wide road, you live for selfish pleasure. E o caminho amplo, você vive para o prazer de si mesmo. I went to one school, Eu fui para uma escola, New York Military Academy. a escola New York Military Academy, a Academia Militar de Nova York. It was the most strict school in North America. Era a escola mais rígida da América do Norte. They had laws and rules for everything. Havia leis e regras para tudo. But I was happy there Mas naquele lugar eu era feliz. because for once my life had some structure. Porque finalmente a vida, num momento, tinha estrutura para mim. We had to make our bed and shine our shoes A gente every tinha day, que and fazer a cama, engraxar o everything sapato o dia in your inteiro. closet had to be in a certain order. Todas as roupas penduradas no cabide do armário de uma certa ordem. You can ask Karen, I'm still that way today. I'm still the same way today. E hoje eu ainda sou desse mesmo jeito que aprendi nessa escola militar. Pode perguntar a Karen. I check out of a hotel, I make the bed first. Eu saio do hotel, faço check-out, mas antes eu It's deixo a a caminha problem. arrumada. You all pray for me. É um problema, você precisa orar por mim. Then I went to a school Aí eu fui para outra escola agora, that had no rules. que não tinha regra alguma. It was an experimental school that my mother recommended. Era uma escola experimental que minha mãe recomendou, They had co-ed dorms. que tinha Co-ed, the boys and girls in the same dorm. que havia dormitórios que podiam ficar homens e mulheres juntos. You did not have to go to class if you did not want to. Você nem precisava ir para a sala de aula se não quisesse. They only had 3 rules. By the way, this is the picture. It's the only picture I've got of that school. Aqui tem a foto. Eles só tinham 3 regras. I'm this guy right here. Eu sou esse aqui, ó. Believe it or not, I had long hair. Yeah. Acreditem ou não, eu tinha um cabelo bem longo. And all the kids there thought about suicide all the time, and several tried it. E todas as crianças aqui tentavam suicídio. We had all kinds of freedom. Tínhamos todo tipo de liberdade do mundo. We were drinking and using drugs and partying. Bebíamos, usávamos drogas, fazíamos festas. The school did not last long because the experiment did not work. Essa escola não dura muito tempo porque o experimento não deu certo. The wide road does not bring happiness. O caminho largo não traz felicidade. The happy road is the narrow road with self-control and direction. O caminho da felicidade é o caminho estreito, com disciplina, domínio próprio, orientação. So I lived in New York sometimes, and then I lived with my dad in Miami Beach. Vivi em Nova York muito tempo e depois vivi com meu pai em Miami Beach. This is a picture of the island where my father lived. Essa é uma imagem aqui da ilha onde meu pai vivia. It's right at the top of the island there. Bem aqui no topo da imagem. All these millionaires lived on the island. Todos esses milionários viviam ali. Have you heard of Firestone tires in Brazil? Firestone Sim, tires? já ouviram falar dos pneus Firestone? I dated Amy Firestone. You what? I dated.
Eu dated who? I dated. I went on. She was a Okay. short girlfriend, Eu namorei, but who do you date? Amy Firestone. Eu namorei a Amy Firestone. Yeah, and have you heard of Hoover vacuum cleaners? Já ouvi falar dos aspiradores de pó Hoover? They lived on the island. Eles também viviam nessa ilha. So there are all these millionaires that live on the island. Vários milionários vivendo naquela ilha. They were miserable. Pessoas I would miseráveis go no to sentido their- de pobres. I'd go to their de espírito. homes with my friends, and they're fighting and drinking and anger and Eu ia para casa deles para conhecê-los, mas pessoas que gritavam, brigavam, so com I used to think, raiva. what is the purpose of life? E eu pensava, qual é o propósito da vida então? Most of the schools I went to taught evolution. A maioria das escolas das quais eu frequentei ensinava evolução. That you're born, Você nasceu, you live a little while, vive um pouquinho then you turn into fertilizer. e logo você se transforma em fertilizante. And that's it. E acabou-se. There's no purpose. Não há propósito. And so I figured, I used to think about suicide. Então eu também comecei a pensar em suicídio. And when I lived in New York City, Quando eu vivi na cidade de Nova York, I'd often climb to the top of these tall skyscrapers, muitas vezes lá no topo daqueles arranha-céus, and they'd leave the door open. You could go out on the roof. eles deixam a porta aberta e você pode ir até o telhado lá em cima. And I'd go and I'd stand on the edge of the roof. Don't E worry, I'll eu be ia all right. lá e ficava bem na bordinha, não se preocupe, eu não vou And I cair. used to Não. look down, I'd play a game. E eu fazia uma brincadeirinha aqui. I'd see how far out I could Eu lean. ficava vendo quanto que eu consigo me inclinar. The only reason I did not jump, O único motivo pelo qual eu não pulava I was afraid I would live through it and just be all crippled. é que eu tinha medo de que eu conseguisse sobreviver e vivesse todo aleijado. But I was always, it's so sad when children are thinking about killing themselves because they have no purpose. Mas é tão triste ver que crianças pensam em se suicidar porque não vem propósito na vida. I knew my mother took sleeping pills, Eu sabia que minha mãe tomava remédio para dormir. and one time I was in a lot of trouble in school in New York City. E uma vez eu estava causando muitos problemas numa escola em Nova York. So my mother was out at a party. Minha mãe estava lá numa festa qualquer. My brother was living in Miami with my father, E meu irmão vivia em Miami com meu pai. and I was alone, E eu estava sozinho. and I just didn't want to live anymore. E eu já não queria mais viver. Have you ever wanted to go to sleep and never wake up? Você já teve o pensamento de querer ir dormir e nunca mais acordar? So I went into my mother's bathroom. E eu fui lá no banheiro da minha mãe. I knew where she kept her medication. Eu sabia onde ela guardava os medicamentos. I found a bottle of pills. Encontrei lá um potinho It said, take one at bedtime, e dizia assim: pegue um e vá dormir. Valium. Valium. So I filled my hand with the pills and got some water, Enchi minha mão desses comprimidos, peguei um copo d'água and I thought, I'm just going to go to sleep and never wake up. e pensei: agora eu vou dormir e jamais acordarei. But I kept thinking, Mas I eu fiquei kept looking pensando. on the bottle for the word sleeping pills. It didn't say sleeping pills. E eu fiquei procurando comprimidos para dormir. Não dizia que era comprimido para dormir It said, exatamente. take one at bedtime. Dizia: pegue um e vá para a cama. And then it said Valium. Mas aí também dizia Valium. I didn't know what Valium Eu não was. sabia o que era Valium. I thought, what if Valium is a special pill for ladies? E se esse Valium for um comprimido só para meninas? Something terrible might happen to me, Algo terrível vai acontecer comigo. and I wouldn't die. E eu não vou morrer. So I put the pills back. Então coloquei o comprimido de volta no I pote. thought I ought to research this a little more before I take the pills. É melhor pesquisar um pouquinho mais antes de tomar esse comprimido. And then I began to think, E comecei a pensar: if you're going to die, do something exciting. se você vai morrer, que seja uma morte empolgante. So I began to live a very reckless life. Né? Viva de maneira empolgante. Então comecei a ver uma vida à toa. Yeah. And I started drinking when I was with my father, Comecei a beber quando eu vivi com meu pai, because my father had a bar in the house. porque meu pai tinha um bar dentro de And casa. my friends could go and there was liquor available all the E time. meus amigos iam ali e havia licor disponível, álcool para todos o tempo inteiro. My father did not know we were taking it because there was a butler who would always restock it. Meu pai não sabia que nós estávamos tomando porque havia lá um mordomo que estava sempre reabastecendo. And so I did a lot of drinking. Então, eu bebi bastante I ali. started smoking at 13. Both my parents smoked. Comecei a fumar aos 13, ambos os meus pais fumavam. When I was living with my mother, Quando eu vivia com minha mãe, one day she says to me, um dia ela me diz assim: Doug, I know sooner or later you're going to run into this on the streets. Doug, eu sei que mais cedo ou mais tarde você vai ver isso nas ruas.
I'd feel better if you did it at home with me. Então, para mim, eu acho que vai ser melhor que você aprenda comigo. So my mother rolled a marijuana cigarette and began to smoke it E with ela me. fez um cigarrinho de maconha e fumou comigo. So it became a regular practice 2 or 3 times a week. E se tornou uma prática regular 2 ou 3 vezes por semana. I would smoke pot or hashish with my mother, E eu fumava essa maconha com a minha mãe, eat ice cream and watch Walt Disney. comia sorvete e assistia o Walt Disney. When my brother would come visit, Quando meu irmão vinha me visitar, he'd see mom and I smoking pot. e ele via mamãe e eu fumando He said, "That's maconha, not fair. I can't smoke because I've got a lung disease." ele dizia, não é justo, eu não posso fumar porque eu tenho problema nos pulmões. Mom said, "Don't worry, I'll make you some marijuana hashish cookies." Ele disse, não se preocupe, eu vou fazer para você uns biscoitinhos de maconha. This is true. Isso é verdade. And one day I took some of the cookies. They were really good. E um dia eu comi um desses biscoitinhos e olha, eram bons, viu? And I brought them to school and shared them with the teacher. E levei para a escola e dei para os professores. Their class was very different that day. Nesse dia a aula estava um pouquinho diferente. So when I was living with Dad, Então, quando eu vivia com meu pai, I got involved in crime. eu me envolvi em crimes. I was using drugs and drinking. Usava drogas, bebia. We began to break into homes on the island. Começamos a entrar nas casas das pessoas da We ilha. didn't need the money. A gente não precisava de It dinheiro. was just the excitement of doing a burglary in a millionaire's house. Era só a empolgação de assaltar a casa de um milionário. And the security guards, there was only one way on the island. E os seguranças só tinham uma entrada para a ilha. All these homes were being burglarized on the island. Todas essas casas eram protegidas assim por esse segurança. And the security company, they had a bridge, only one bridge, E a companhia de segurança só tinha uma ponte. and they were trying to catch the thieves. E eles tentavam pegar os ladrões. They hired police boats. They thought they were coming by boat. Eles contrataram barcos de policiais porque achavam que Police estavam boats were vindo pelo mar, circling the island. que circulavam a ilha. It was the children of the millionaires stealing from the other millionaires. E eram os filhos dos milionários roubando dos milionários. We were stealing dumb things, tennis rackets, radios. A gente roubava coisas, tênis, raquetes, rádios. Just for the excitement, Era só pela empolgação, because we had no purpose in life. porque não havia propósito na nossa vida. If you don't give your kids something to do, they'll find something to do. Se você não der aos seus filhos algo a fazer, eles vão encontrar alguma coisa para fazer. Well, I got into a lot of trouble. E eu entrei em muitos problemas.